A bagagem já está arrumada? Sim, mas tanto. Não nos vamos atrasar. Só se eu quebrar uma perna é que não volto hoje para Lisboa. Bom dia, Nicolau. Bom dia, tarde. Bom dia, Alteza. Então, o cavalo, já come? Nada de nada, tarde. Uma dor de alma. Se o pobrezinho não arriba. Não fales assim. Logo vem cá o doutor. Ele me manda dizer para Lisboa que tal achou o animal. Pois mesmo, sem falta. A carta que há pouco lhe vieram entregar. era uma ameaça? Um aviso. para que não regresse hoje. Não o leva a sério? Vinte de quem veio. O decreto que assinei ontem. Vai dar aso a difamações e gritaria. Mas não se pense que o reino está nas mãos de João Franco. Existe um rei e o povo vai vê-lo de perto esta tarde.